Olá a todos, bem-vindos ao Coffee Paste. O meu convidado de hoje é o coreógrafo e performer Renan Martins, a quem eu agradeço desde já estar aqui estes minutos a conversar comigo. Olá, Renan. Olá. queria começar por te perguntar ou te pedir para nos falares um pouco do teu percurso artístico até agora, para nos dares a conhecer um pouco do teu percurso artístico. Eu sou brasileiro, nasci no Brasil, no Rio de Janeiro. Comecei minha jornada artística começa bem cedo, eu tinha uns 7, 8 anos quando comecei a fazer teatro. E aí bem cedo eu virei já um ator profissional, já estava no palco quinta, sexta, sábados e domingo durante 3 meses, sei lá. E aí aos 15, 16 comecei a dançar e aí com 17 eu já saí do Brasil. Estudei em Salzburg, numa escola que se chama Seeds, estudei na Parts em Bruxelas, e aí trabalhei com alguns coreógrafos por aí, Ana Teresa de Kersmaeker, Meg Stewart, Peter Shavel, Daniel Linehan, nos últimos anos, e aí agora estou mais focado nas minhas coisas. Dei uma resumida muito, Não, é isso, é isso, é isso. mas é isso. É isso mesmo. Olha, e falando um pouco de Viaduto, da tua nova criação, o que é que está na origem deste espetáculo? O Viaduto é um projeto que já vem acontecendo há muito tempo. Era para ter estreado ano passado e agora parece que é a coisa mais longa que eu já fiz na minha vida. Que já, sei lá, acho que tem 3 anos desde da primeira pesquisa. O Viaduto está baseado em festas de rua, em festas que são criadas em espaços que não são necessariamente para festa. Mas também tem um pouco de origem num viaduto específico do Rio de Janeiro, que se chama Viaduto da Perimetral, que foi demolido por causa dos Jogos Olímpicos e da Copa do Mundo, e tudo que aconteceu com o Rio de Janeiro começou em 2013, e depois a cidade foi se transformando mais e mais. E também um momento político onde a coisa começa a desandar no Brasil com a Dilma. É um ponto em 2013, é um ponto interessante no Rio de Janeiro, de mudança da arquitetura da cidade, e algo politicamente começa a acontecer com o país, e depois veio o golpe e aquela coisa toda que chegou até essa maravilha que é agora, essa distopia que é o Brasil. Certo. E esse conceito de festa em que se baseia o espetáculo e o viaduto arquitetónico, eles estão relacionados de alguma forma? Sim, há uma festa muito famosa no Rio de Janeiro, que é o Baile Charme do Viaduto de Madureira, que é num outro ponto da cidade. E essa festa acontece debaixo de um viaduto. Na verdade, é um estacionamento a semana inteira, e aí, uma vez por semana, se transforma numa festa, que é uma das festas mais famosas do Rio de Janeiro. Já tem 25 anos, algo assim. E é super interessante porque em 2013 essa festa virou patrimônio cultural da cidade, e é o mesmo ano que esse outro viaduto na cidade, que é um dos viadutos mais, sei lá, emblemáticos da cidade, da história do Rio de Janeiro, é demolido para criar um túnel e criar um polo gastronômico, sei lá o que, essas coisas que acontecem com grandes mudanças, gentrificação. Então tá bem inspirado nessa festa, mas não é. Não chega a ser a representação dessa festa, mas tem uma grande inspiração nessa festa da Zona Norte, que é da zona que eu venho do Rio de Janeiro. O espetáculo, segundo sei, terá música ao vivo pelo Francão, não é? Podes Sim. falar-nos um pouco dessa componente do espetáculo, da parte da música? O Francão é um artista impressionante, na minha opinião. Tem um trabalho muito forte, político. Conheci o Francão, eu vi Nos Maus Hábitos já há alguns anos, eu fiquei enlouquecido. E com a ajuda da Ana Rocha, que é a dramaturga do espetáculo, ela nos introduziu. E aí a gente já aconteceu esse interesse de trabalhar juntos. O Francão veio comigo a Impulstanz, o festival em Viena. Foi a primeira vez que a gente colaborou. É isso. O Francão também é do Rio, do estado do Rio de Janeiro, apesar de não ser da cidade do Rio, mas o Francão tem um trabalho social muito grande e já está em Portugal, acho eu, 11 anos, se eu estiver errado.
mas também faz um trabalho social com comunidades mais periféricas no Porto e por aqui em volta. Também trabalha com Macumbas, que é outra banda também daqui. E é isso, é uma mistura de funk, mas ele também toca samba às vezes. Enfim, é uma coisa bem Brasil, Rio de Janeiro, não sei. Mas que tem as letras do Francão são bem políticas e eu acho que para esse trabalho fez todo sentido a gente estar junto. E ao vivo, super ao vivo, mais ao vivo impossível. Isso é ótimo. Queria que nos falasses um pouco do processo criativo deste trabalho. Imagino que tenha sido mais longo por imposição dos adiamentos. Como é que foi o processo até chegares a este viaduto? Ele foi longo e não tão longo, porque também a gente teve um break muito grande do ano passado para esse ano. A gente ficou, acho que mais de um ano sem ensaiar. E aí a volta agora foi super curta. Basicamente, a gente está terminando o trabalho em um mês. Mas para mim, ele já começou o processo há muito tempo, assim, atrás. Em 2017 foi a primeira vez que eu fiz uma pesquisa no Porto, no Rivoli, com muitas pessoas que ainda não era exatamente o elenco, mas já tinha algumas pessoas do elenco. Quando eu fui a Viena com o Francão, a gente também já começou a entender o que poderia ser. Depois a gente trabalhou no Espaço do Tempo em 2019 com todo mundo. Então foi um processo meio não muito frequente, mas ele já vem acontecendo faz um tempo. E queria perguntar, o espetáculo vai ser apresentado ao vivo, que é uma boa notícia, no dia 29, no Auditório Municipal de Gaia. Como é que é ter essa possibilidade de apresentar o espetáculo com o público nestes tempos tão, tão complicados? Olha, eu confesso que eu só vou acreditar no dia. Eu acho que eu não entendi ainda que isso realmente vai acontecer. Eu estou muito animado e todo mundo está dizendo que vai acontecer, mas eu de fato só acredito, acho que no dia. Porque é isso, eu não apresento nada ou não danço nada há mais de um ano. Então também voltar com algo meu é tipo muito especial e voltar com esse trabalho é muito especial. Alguns do elenco também não dançam, ou não se apresentam há muito tempo. Então é assim, acho que vai ser muito bonito. E como é que é participar num festival como o DDD, Dias da Dança, no Porto? Para mim é incrível. Eu me apresentei com um solo muito curto de 20 e tantos minutos. Em 2018, eu acho, 2019, não lembro. Não, acho que 2018. Mas foi num programa assim de solos curtos. Agora poder vir com um trabalho tão grande assim, um trabalho bem grande. É incrível ter esse apoio, é maravilhoso. Eu acho que é mais a vontade de fazer logo, porque são muitos anos de preparação, de negociação e não ter feito ano passado foi super triste. Poder finalmente fazer. Sei lá, eu acho que está todo mundo só muito feliz de poder fazer a coisa. Vamos esperar que aconteça e que corra bem. Eu já vou terminar pedindo-te um desejo para a dança, para os tempos mais próximos. Eu acho que o meu desejo, não sei se é para a dança, mas eu acho que o meu desejo é para as pessoas que estão por trás de tudo que organiza o que a gente faz. Principalmente, não sei, algo no âmbito mais governamental, de entender que a gente tem a capacidade de nos responsabilizar pelo que a gente faz e que essa pandemia não seja uma espécie de censura do que a gente pode trazer para o palco. Eu acho que há a possibilidade da gente estar seguro e de fazer o que precisa fazer. Mas que a gente tenha mais liberdade artística de se tocar, de ensaiar sem. Que eu acho que a gente tenha estrutura para nos sentir seguro, e aí dessa segurança a gente poder ter uma liberdade artística de colocar em palco o que a gente deseja. Eu acho que com isso a dança vai continuar sobrevivendo como tem que sobreviver. Liberdade é a palavra-chave, então. Renan, muito obrigado por estes minutos. Foi um gosto falar contigo. Não, muito obrigado pelo convite e venham assistir o festival, vai ser ao vivo, tem muita coisa incrível
E vem assistir o Viaduto dia 29, que vai ser uma festa. Obrigado, Renan. Obrigado, Pedro.